Joana, só há um Deus que é o nosso Pai. Só há um Deus que é o nosso Pai. E só existe uma fé para as nossas relações com o seu amor. Gente, isso é muito profundo. Olha, Jesus está dizendo para Joana que está voltando a dizer, a reafirmar, o princípio básico do monoteísmo judeu, que é só há um Deus e Deus é um. E para nós criaturas nos relacionarmos com o amor de Deus, Olha que interessante isso. Para nós entrarmos em contato com o amor de Deus, existe uma fé.